didn't even get to cross. Dois times. Começamos com a escalação do Internacional. O Inter foi segundo na fase de classificação. Para você, ligado no Grêmio Futebol Clube, apita o árbitro Leandro Boden. Bota talento que o Thiago tira a defesa, a bola vai sobrando. Richelli tentou o chute de fora, me parar o Cebolinha. Leonardo Gomes para cobrança, falta para o Grêmio, toque de cabeça. Domina da ponta, vai para o meio, descola o passe, veio de fora, D'Alessandro bateu, a bola com o Cortez, passou de viagem pela marcação do D'Alessandro, da grande área, cruzamento, a bola passa. O passe na infiltração entre linhas, lá vem o lateral Cortez, cruzamento, que não... Naquele lado, agora domina pelo meio, Alisson escapou, Patrick, pé esquerdo, bateu pro gol! Que chegada no Grêmio com 21:50. O Alisson buscou, Patrick invadiu, driblou, grande jogada, tentou um chute pro gol, Paulo Vitor! A melhor... Sobrando fora da grande área com o Edenilson, levantou na boca no gol pra Cuesta, tentou um chute! 0-0 Inter e Grêmio, Jean-Pierre pra cobrança da falta, levantamento foi ruim. Agora sim apareceu o Zeca, trabalha mais uma vez com o Nico, de fora, bateu pro gol, a bola... Alessandro e Edenilson. D'Alessandro, pé esquerdo, a bola bateu. Trabalha Jean-Pierre no bico da grande área. Puxa, encara, dribla, bate pro gol. Chute cruzado. Necessário. Olha, o Cebolinha deixou o Zeca pra trás. Invadiu, encarou, driblou mais um. Perna esquerda, bateu. É pura marcação. Nico Lopes, vem de frente, de fora. Perna esquerda, bateu. Pede, insistiu, levou a vantagem. A chance, Nico Lopes, bateu. Paulo Vitor. Recebeu, pé esquerdo, bateu. Paulo Vitor, rebote do Guerreiro, bateu pro gol. Paulo. Cobrado, vem a cabeçada.